revolução digital, que é criticada por muitos, não só pode, como se tornou uma fonte inesgotável de oportunidades para quem quer inovar e tem grandes chances de explodir no mercado. Há quem avalie que as empresas mais novas irão mais cedo ou mais tarde roubar o espaço de organizações mais antigas. Porém, os empresários mágicos e ilusionistas Klaus Durais e Henry Vargas mostraram ao público de Nova Mutum, através de uma palestra lúdica, divertida, com performance circense e interação, que no mercado existe vagas para todos. A palestra faz parte da programação do seminário Simplificar e Conectar a Abertura de Empresas, realizada pelo SEBRAE. Se você não se preparar, não treinar, não participar de eventos como esse, adquirir mais conhecimento numa era de hiperinformação, infelizmente você está ficando para trás, porque não é a tecnologia que vai tirar o emprego das pessoas, são as próprias pessoas que vão tirar os empregos delas ao não se prepararem. Porque toda vez que entra um robô, uma máquina, alguma coisa no lugar de alguém, no lugar de uma pessoa para fazer alguma determinada função, também entram novas pessoas com novas habilidades e características para lidar com aquela máquina, com aquele robô que entrou naquele lugar. Ou seja, sempre vai haver emprego, sempre vai haver negócios, mas cabe às pessoas se prepararem para estar nas novas posições. Esse evento hoje foi criado para abrir novos olhares para novas oportunidades, né? E hoje o avanço tecnológico nos permite enxergar maneira disruptiva de se criar valor em diversos tipos de negócio. Então, o propósito do evento hoje, Conectar e Simplificar, é para mostrar um pouco do nosso case de sucesso, de como dois jovens se tornaram ilusionistas e utilizaram da tecnologia para se transformar em uma empresa de comunicação corporativa. E eu acho que esse exemplo e esse evento vem para mostrar como a tecnologia está gerando novas oportunidades de negócio, basta as pessoas quererem abraçar a tecnologia para poder se comunicar de maneira diferente. Ainda durante o evento foi debatido o tema inovação e simplificação na gestão pública com o Dr. Jair Santana, advogado e professor especializado em governança administrativa, no objetivo de reforçar a importância da desburocratização na abertura de empresas. Essa simplificação, que é uma necessidade em se tratando de Brasil, fará com que certamente as atividades econômicas elas sejam exercidas de uma forma mais livre. Obviamente que quando eu falo livre, não é que não haverá controle, né? Com respeito a todas as leis que incidem aí nessa atividade econômica, na atividade empresarial. Mas há uma facilitação e uma desburocratização, sim. O seminário é para discutir a Lei da Liberdade Econômica, sancionada pelo presidente no mês passado. Pelas contas da equipe econômica, a lei pode gerar no prazo de 10 anos mais de 3 milhões de empregos e mais de 7% de crescimento da economia. Mais um esforço, Prefeitura Municipal, juntamente com o SEBRAE, da gente desmistificar um pouco a questão de compras públicas e principalmente elucidar algumas dúvidas que estão surgindo a partir de ter sancionado a Lei da Liberdade Econômica. Está causando alguma estranheza e alguma confusão dentro desses assuntos, porque várias pessoas acham que já não precisam mais se formalizar, que elas podem trabalhar de qualquer forma, afinal de contas existe a liberdade econômica. Existe sim. Mas existe também a regulação. O seminário será realizado em 4 municípios mato-grossenses. De acordo com o gerente de políticas públicas do SEBRAE, falar sobre a simplificação para um público que lida diretamente com a abertura de empresas é valorizar o interesse de quem deseja empreender. Nós falamos de simplificação de processos. De nada adianta o governo federal lançar uma lei que fala da simplificação e da liberdade econômica se o município não implementa, se ele não desburocratiza, se ele não faz com que os processos se tornem mais simples para que o empreendedor possa abrir ou possa fechar ou possa modificar a sua empresa no município. Cristiano é contador e pontuou a relevância do conhecimento adquirido. É interessante a sociedade toda, o empresário, a população saber da agilidade que tem todo esse processo de abertura hoje em dia, né? Isso é bastante interessante porque reduz custos, você tem um tempo de resposta muito mais rápido nos processos protocolados. E é um grande ganho para o empresariado local, com certeza. Isso veio para melhorar muito e nós, contadores que trabalhamos na lida com esse trabalho, né, essa burocracia, para nós facilitou muito a nossa vida. Nova Mutum já aderiu à junta comercial da Rede Simples e, segundo o vice-prefeito Leandro Félix, o Poder Executivo tem procurado se preparar para ser um facilitador. Desde o final do ano passado, nós aderimos a um,
é um programa de rede sim, uma simplificação de abertura de empresas pela prefeitura, de uma maneira para a gente desburocratizar as aberturas de novas empresas. Justamente a questão de diminuir o fluxo de papel, agilizar a abertura. Então nós viemos desde dezembro do ano passado aperfeiçoando, junto com todos os órgãos de tributação, de SAMA, a parte de vigilância sanitária, justamente para não travar o empresário, ser muito ágil na liberação do seu alvará de funcionamento.